Assombração obscura de toda a minha visão. As vozes são ferozes que saem debaixo do porão. Vultos são velozes que vagam em meia escuridão. Portas trancadas e objetos jogados no chão. Armário vai e vem, eu não tô vendo ninguém. O toca-disco tá ligado, ouvindo vozes do além. Dando conselhos,